E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Márcio e hoje a gente vai fazer uma gameplay especial para vocês, que é a segunda parte do Mortal Kombat XL. Se liga que o jogo está começando, daqui a pouco a gente conversa mais. Vai lá! We must refortify the portal's defenses below. No, Fujin. It is too late. The mighty gods of Earthrealm. You befoul these hallowed grounds, Quan Chi. Be gone. Surely you are pleased to see your friends. You abandoned them to their deaths. I returned them to life. A life worse than death. One you will soon share, and my lord himself shall witness your fall. Nightwolf. This is your last mission, son. The real Jax wouldn't punch his best friend. Johnny Cage. Vamos lá, nosso adversário agora vai ser o Jax. A gente já pegou anteriormente o Scorpion e o Sub-Zero. Então, já comecei a apanhar. Nossa, o Jax na cara. Toma, toma. É isso, galera. Anteriormente a gente já tinha pego os dois adversários, né? Logo no começo da primeira parte do game que você vê aqui no nosso canal. Porém, a primeira gameplay de Mortal Kombat XL, no modo história, foi sem comentário. Esse é o nosso terceiro vídeo do canal com comentário. Vamos detonar o Jax aqui, a gente já conversa um pouco mais. Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez no nosso canal, já se inscreve aí, deixa o seu like, vai ajudar a gente na divulgação, vai fazer nosso canal crescer e cada vez mais colocar mais vídeos para vocês. Se liga, toma um gancho! Não sou muito fã de jogar com Johnny Cage não, cara, mas beleza, eu gosto mais. Nossa, olha, toma, se liga,
Toma, garoto. Essa doeu, hein? Toma. Se liga. Esse soco aí, ó. Vendo que ele não mudou muita coisa em relação aos personagens dele nos mortais anteriores, né? Nossa. Solta o filho da mãe. Já era, Jax. Beleza, passamos pelo Jack aí. Vamos continuar com a história aqui do game. We're gonna fix you someday. Well, nice seeing them again. Sonya, that's not him. Sergeant, what is it? That the elevator? Yes, the elevator. Sento contains the souls of my ancestors. They guide me. Could they hurry the hell up? Guys, stay here. Close the door. Open the reach. You see it now, Raiden. Your legacy. You poison their hearts with hope. And what do you offer? The same as you did millennia ago, when you betrayed your fellow Elder Gods and attacked Earthrealm. We stopped you then, imprisoned you in the Netherrealm. We will do so again. Remove the shadow from the light. The shadow. The legacy of life is death, Raiden. My followers accept this and live on. They fight for me. Touch the Jinsei. Oh, I will. And all of Earthrealm will learn the truth of death. Oh, sorry, ma'am. Didn't see you there. Miserable. Wretch!
insignificant speck of feculent scum! How dare you! That is mine! Ready? As always. She will be the first to join me. No! I'm not sure what just happened to me, but I am sure of this. Oops, you don't even think of hurting her. Final que embaçado. Vamos ver se a gente consegue ganhar dele aqui. Será o nosso quarto adversário. Rumo ao final do game. Vou fazer o jogo completo, né? O modo história completo do Mortal Kombat para vocês. A gente dividiu em partes de 10, 15 minutos, às vezes até no máximo meia hora, senão fica muito longo, é bem cansativo ficar assistindo ele. Por muito tempo com a gameplay, né? O jogo tá muito louco, da hora mesmo, tem novos personagens. Nossa, hein? Fica... Como vocês já viram anteriormente aqui no canal, tem algumas gameplays de Fatalities e Brutalities. Do Leatherface, por exemplo, dá uma pesquisada no canal, dá uma olhada ver se vai encontrar. Você viu essa? Nossa, isso que é sensacional, isso é foda, olha. É um raio-x do cara. Futuramente também aqui no canal, vocês vão poder acompanhar. Vão poder acompanhar também todos os fatais de todos os personagens que a gente vai fazer aqui pra vocês, beleza? A modo história continuando aí, ó. Ainda ali provoca. Olha o Raiden lá atrás. Ó. Johnny Cage, the amulet! É o Mandala? É, Shinnok, você vai pro saco. Shinnok já era. Enjoy the new digs, Gramps. Sonya? Johnny. Did we? Yeah. We got him. Remain here. The chamber's properties will heal Sonya Blade in short order. Quan Chi and the others, they're gone. A surge of power within the chamber overwhelmed my senses. We can deal with Quan Chi later, Kinshi. We've netted a bigger prize this day. Shinnok's amulet. And within it, old Fishface himself. Let us take the amulet to the Elder Gods. They cannot destroy it. No one can. É, pessoal, foi isso aí. Tô terminando aqui mais uma gameplay do canal. Essa foi bem rápida, né? Não teve muito comentário, porque a gente deixou rolando pra vocês aí o modo história, né? Aí embaixo aqui, ó, tá passando um novo vídeo que vai rolar pra vocês semana que vem. Já fica esperto aí. Se inscreva pra receber o vídeo. Muito obrigado e até a próxima. Valeu!